Olá, boa tarde. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. A produção da indústria nacional, que teve alta de 0,8% em julho, registrou avanço em 7 dos 14 locais pesquisados pelo IBGE. Na comparação com julho do ano passado, a produção da indústria aumentou 2,5% em todo o país o melhor resultado para o mês desde 2014. A Receita Federal libera na próxima sexta-feira consulta ao quarto lote de restituição do imposto de renda. O dinheiro será depositado no próximo dia 15. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet ou ligar para o Receita Fone no número 146. O presidente Michel Temer está de volta ao Brasil depois de seis dias de viagem à China. Vamos então falar com a repórter Mara Kenupi, que está no Palácio do Planalto. Bom dia, Mara. Olá, Carolina. Exatamente. O presidente Michel Temer desembarcou na Base Aérea de Brasília por volta das 5 horas da manhã desta quarta-feira, depois de viagem oficial à China. Temer estava acompanhado do ministro das Relações Exteriores, Luísio Nunes, e logo que chegou foi cumprimentado, foi recebido pelo então presidente em exercício, Rodrigo Maia. Foram mais de cinco dias de compromissos nas cidades chinesas. De Pequim e Tiamém. Michel Temer se encontrou com autoridades e empresários estrangeiros. Nas reuniões, apresentou oportunidades de investimentos no Brasil, como, por exemplo, as concessões do programa de parcerias de investimentos. O presidente também participou da reunião de cúpula dos BRICS, grupo que reúne além do Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Temer disse que os países do BRICS. Estão unidos no fortalecimento da Organização Mundial do Comércio e na implementação do Acordo de Paris sobre mudança climática. Bom, e aqui no Palácio do Planalto, a agenda do presidente segue sem compromissos oficiais, Carolina. Obrigada pelas informações, Mara. A nova meta fiscal para 2017-2018, de 159 bilhões de reais, foi aprovada pelo Congresso Nacional. O projeto de lei de autoria do Poder Executivo agora segue para a sanção do presidente Michel Temer. O governo federal conseguiu concluir a votação da proposta de revisão das metas fiscais para 2017 e 2018 no Congresso Nacional, com a rejeição dos dois últimos destaques ao projeto. A meta fiscal é a economia que o governo promete fazer para manter a dívida pública sob controle. Essa meta é o resultado da diferença entre o que o governo espera arrecadar e o que pretende gastar dentro do ano. Se o resultado for positivo, ou seja, se o governo arrecadar mais do que gasta, tem-se o superávit. Mas se o resultado for negativo, ou seja, se o governo gastar mais do que arrecada, vem o déficit. A meta inicial para 2017 previa déficit de 139 bilhões de reais e a meta de 2018, déficit de 129 bilhões de reais. Mas o governo argumentou que a arrecadação ficou aquém do esperado. Apenas este ano as receitas devem ficar 42 bilhões e 500 milhões de reais abaixo do previsto. Com a revisão aprovada, as novas metas para 2017 e 2018 serão de déficit de 159 bilhões de reais. A revisão garante a continuidade dos investimentos públicos. E o índice de preços ao consumidor amplo o (IPCA) ficou em 0,19% no mês de agosto, em comparação com julho. Os, no, os números foram divulgados hoje pelo IBGE. Para os meses de agosto foi a menor variação desde 2010. No acumulado do ano foi o melhor resultado desde 1994. E a queda da inflação tem permitido o Comitê de Política Monetária do Banco Central reduzir cada vez mais a taxa básica de juros da economia, a Selic, que está em 9,25%. A expectativa do mercado é que a taxa caia para algo próximo de 8,25%. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às três da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Para rever nossas reportagens, basta acessar o YouTube. E toda a nossa programação também está na internet. Uma boa tarde para você e continue na NBR, a TV do Governo Federal.